Obviamente que nós, quando eles estão ao serviço da Seleção Nacional, tentaremos geri-los da melhor maneira, em função daquilo que são as nossas ideias e as nossas necessidades, não prejudicando ou não. 뭐 매번 항상 이제 기자님들이 이렇게 항상 질문을 해주시는 것 같아요. 기자님들이 항상 이렇게 걱정을 해주셔서 저한테는 너무나도 감사한 일이고, 어디까지나 저는 축구를 하기 위해서 축구가 하는 게 제 꿈이었고, 항상 제가 몇 번이나 말씀을 드렸는데, 축구할 때 저는 가장 행복하고 가장 즐거움을 느끼는 사람인 것 같아요. 그래서 경기하는 데 있어서 당연히 피곤할 때도 경기가 많고 또 이동 시간도 많고 하다 보니까 피곤한 부분이 없지 않아 있는데, 그런 부분을 제가 감수해야 되는 부분이라고 생각하고, 그런 부분을 또 축구팬분들, 저희 팀 동료들한테 보여주면 안 된다고 생각을 하고 있습니다. Aquilo que devemos fazer é abordar o jogo da melhor maneira possível, fazer o nosso melhor durante os 90 minutos e depois logo veremos o que fazemos. Eu tenho princípio que é não pedir aos clubes para gerir os jogadores para quando eles vêm para a Seleção Nacional. Obviamente que nós, quando eles estão ao serviço da Seleção Nacional, tentaremos geri-los da melhor maneira, em função daquilo que são as nossas ideias e as nossas necessidades, não prejudicando ou não tentando prejudicar, como é evidente, ninguém, neste caso, nem o Tottenham, nem outro clube qualquer.